Mostrando aqui mais um dia aqui de luta, né? De trabalho. Mostrando aqui após aqui o dia de trabalho como ficou o jardim aqui, né? Hoje, pela manhã, a gente fez aqui a suporte aqui para a parreira, tá certo? Vou mostrar do pé da parreira. Ontem eu pulverizei as plantas. Tem muito pé de tomate, né? Tem três tipos de tomate ali. Aqui tem pé de laranja, pião roxo, mamão, banana, figo. Olha só. E aqui é a videira, né? Como é que é tomate de cereja? Olha só. E aqui esse tomate é o tipo de tomate. Ali, mas tá carregado. Menos de um metro aí, ó. Três tipos de tomate. Esse aqui é um pé de acerola. Aqui outro tipo de tomate, né? Mostra aqui quantidade de tomate que você pode fazer na sua casa. Aqui tem mexer também aqui. Aqui tem um pé de ata, né? E aqui é a videira que eu falei. Fez aqui hoje de manhã. E aqui é a base da videira que sai daqui, ó. Videira Isabel. Já vai sair pra daqui um dia. Volta aqui novamente e mostro pra vocês o desenvolvimento aqui da videira. Né? Pé de videira Isabel. Aqui tem um pé de mamão. Torceira de bananeira, né? Bem generosa. Sempre vem aqui, vem fazer aqui o que não deve. Esse chifre de veado aqui, né? Tá lindo. Tem no cantinho do Eco Marocajá, onde é que eu recolhi ele do lixo. Mostra aqui o desenvolvimento dele, como é que tá, né? Bem bonito. Ficou aqui mais um dia de trabalho. Esse aqui é o canteiro que eu renovei aqui a terra. Isso aqui é a flor do alho, né? Você aí que não viu um alho florido. Esse aqui é o alho, né? O alho dando flor. Eu também nunca tinha visto. É a primeira vez, olha. Mostro pra vocês como é que é o alho florido. Um pé de alho. Suas folhas, né? E aqui sua flor, muito bacana aí, mostrando aqui no canal Eco Maroca, um pé de alho. E outro. Limpei.
Ontem, como ficou? Tem um pé de uva, pé de moringa, pé de erva baleira, pé de mamão, abacate, um outro pé de penicilina. Quer te indicar também onde uma geral? Tem um pé de cana aqui, um pé de uva. Marisco, variegata, malvarisco comum, boldo, capim, tem coruda, tem três pés de tomate aqui, muito carregado, ó, hectare de tomate. Tem três variedades de tomate nesse local aqui, olha só. Os maduros, tá? Olha, maduros. Talvez não tenha 1 metro, né, esses três pés de tomate. Mas olha a quantidade de tomate que tem, né? Faça sua horta bem em sua casa. Plante. Aqui tem ao menos 1 metro de, né? Tem três pés de tomate com muita variedade. Ó, tem esse tomate aqui comprido. Tem um tomate cereja. Tem esse outro tomate aqui, ó. Vou baixar agora o tomate cereja. E aqui tem um tomate cereja, né? E aqui, ó. Olha o quanto tomate tem. Muito tomate. E aqui ontem eu plantei mais um tomate. E aqui tem canapum. Ali tem mastruz, mamão, que tem maracujá, tem erva cidreira ou melícia. Aqui do lado do pé de melícia tem um pé de manjericão. E aqui do lado tem um pé de pinhão roxo. Tem um pé de limão. Aqui tem um pé de fígado, pé de tomate. Aqui, ó, pé de mamão, alto, tá florido. Não tem 1 metro mamão, já tá florindo, viu? Vou mostrar aqui o pé de acerola. E aqui o tamanho do cacho de banana. O nome da banana? É, banana d'água, não. Banana d'água anã, segundo aqui o proprietário do local. Aí você vê algumas abelhas, né? A abelha já tá aí. Que aqui tem uma colônia ali numa caixinha. E outras abelhas.
Tem uns pés de abacaxi. Esse pé de rosa do deserto tem uns 2 anos. 2 anos para 3 anos. Já fiz um enxerto aqui embaixo, uma flor branca. Outro aqui. Fiz aqui, mas não deu certo. Dois enxertos. Futuramente vou ver como vou fazer mais enxerto. Aqui, ó. Já tem seus botões florais. E aqui já abriu. Deixa eu ver. Aí. O caldex dessa aqui tá bem bonito, ó. O caldex. Essa aqui, quando ela é da primeira florada, eu podei aqui. O primeiro ano não floriu. Esse galho daqui, vou mostrar ele agora. O galho que eu cortei, ó, está aqui. Está com botões florais. E esse ano vou fazer outra poda nele. Depois da florada aqui, para engrossar o caldex. Essa aqui eu fiz um enxerto. Vários enxertos, só pegou um. Vou mostrar aqui que pegou. Olha só, esse enxerto que eu fiz aqui, ó. Acho que deu certo. Vários outros que eu tentei ali não deu certo. E isso aqui deu. Essa flor aqui é uma branca dobrada. Você já tem vídeo aí no cantinho do Eco Maroca. Essa flor aqui, essa aqui era a minha matriz onde tirei as outras mudas, outros galhos, né? Aqui uma plantação de cebolinha. Que couve, hortelã, coentro. Ali tem macaxeira, mais banana, quiabo. Aqui tem amora. E aqui um coco. Thank you.
Palmeira Rafus, que já tem a flor aí dela no cantinho do Eco Maroca. Tem aqui uma Erezine, né? E essa aqui não sei o nome correto. Deixa eu ir. Tanto tá levinho.